Aí tem 10. Processo 48.500, 42.21, 2013, 75. Recurso administrativo interposto pela Adecoagro, Vale de Vinhema Limitada, em face de decisão da SFE, comunicada por meio do ofício 296 de 2013, que informou quanto à ausência de elementos que justifiquem a aplicação de penalidades à Brilhante Transmissora de Energia SA, por alegadas infrações no processo de conexão da UTE Amandina à subestação em Vinhema 2. Diretor relator, doutor André Peptoni. A resolução autorizativa 1977-2009 autorizou a Adecoagro a implantar e explorar a UTE Amandina, com 32 MW de potência instalada, utilizando bagaço de cana-de-açúcar como combustível, localizado no município de Ivinhema, no estado de Mato Grosso do Sul, em regime de produção independente de energia. Originalmente, a usina se conectaria ao sistema interligado nacional na subestação coletora Ivinhema 138-130 kV. Por meio da correspondência sem número de 8 de maio, protocolada em 13 de maio de 2013, a Adecoagro alegou que a Brilhante Transmissora estaria desatendendo determinações da ANEEL e recusara a assinatura do contrato de concessão do sistema de transmissão CCT. Atendendo ao pedido de abertura de processo administrativo para apuração dos fatos, ou seja, a recusa da transmissora em assinar contrato de conexão, a SFE, por intermédio do ofício 264 de maio de 2013, notificou a Brilhante para que, no prazo de 3 dias contado do recebimento do ofício, prestasse informações quanto aos fatos alegados pela Adecoagro. Assim, em 3 de junho, a Brilhante apresentou os esclarecimentos solicitados. Após a análise das informações prestadas, a SFE, pelo ofício 296, informou a Adecoagro que não identificou elementos que justificassem a aplicação de penalidades contra a concessionária Brilhante. Inconformada, a Adecoagro protocolou recurso administrativo no qual sustentou que deve a conduta da concessionária Brilhante ser tipificada no disposto no inciso no 7º do artigo 7º da Resolução 63, aplicando-se a pena correspondente em seu grau máximo, haja visto o prejuízo que a conduta omissiva e ilegal causou à recorrente. Em 22 de julho de 2013, fui sorteado o relator da matéria. Por força do pedido de minha assessoria, Secretaria-Geral, pelo ofício 176 de outubro de 2013, notificou a Brilhante quanto ao inteiro teor dos autos e solicitou a apresentação de esclarecimentos quanto às alegações apresentadas pela Adecoagro. Em 31 de março de 2014, pela carta 06, a Brilhante apresentou novos esclarecimentos às alegações da recorrente ao relatório. Procuradoria. Trata-se aqui de um recurso em face de um ofício da SFE, que na verdade é a resignação do agente diante da posição da SFE de não instaurar um processo administrativo punitivo. A questão aqui, nessa fase do processo, não é de avaliação jurídica, mas uma análise de discricionalidade por parte tanto da área de fiscalização quanto agora da diretoria, já que a matéria foi submetida a esse colegiado, quanto aos limites e à própria necessidade de instauração de um processo administrativo punitivo e da verificação se de fato houve alguma conduta inadequada por parte da transmissora. Nesses termos, então, dado que a matéria é do âmbito de discricionalidade da diretoria, a Procuradoria entende que a matéria está em condição de ser deliberada. Trata-se do exame de recurso administrativo interposto pela Adecoagro em face do ofício 296/2013 da fiscalização da ANEEL. Para o exame do acerto ou não das conclusões alcançadas pela SFE e apresentadas à recorrente, necessário esclarecer que, conforme constou do parecer de acesso emitido pelo Operador Nacional do Sistema Elétrico, ONS, 21 de dezembro de 2012, originalmente, nos termos da resolução autorizativa 1977/2009, a UTE Amandina seria conectada ao sistema interligado nacional no setor de 138 kV da subestação coletora Ivinhema. Ocorre que a conexão da usina ao sistema interligado nacional, por pedido da própria Adecoagro, senhores diretores, foi alterada pelo despacho 1236 de abril de 2012, emitido pelo Superintendente de Concessão de Geração,
para o setor de 230 kV da subestação Inviema 2. Como consequência, o contrato de concessão de transmissão, de contrato de conexão à transmissão, o CCT de número 37, celebrado entre a Deco Agro e Brilhante, em 26 de junho, foi rescindido em 28 de setembro de 2011, consoante o termo de distrato 16/2011. Acrescente-se que, como apontado pelo ONS no parecer de acesso, as condições de acesso do setor 138 kV para as quais o CURST 29 fora celebrado, não mais subsistiam, devendo também ser rescindido. Verifica-se, todavia, que após a emissão do parecer de acesso em 21 de dezembro de 2012, a Brilhante, proprietária da subestação Inviema 2, identificou que a proposta de conexão apresentada pela Decoagro considerava a ocupação provisória de terreno destinado à instalação de EBEIs de 138 kV a ser licitada pela ANEEL. Destaca-se que a ampliação da subestação Inviema 2, no novo pátio de 138 kV, efetivamente integrou a consolidação de obras da rede básica CIC 2013, encaminhada à ANEEL pelo ofício 191 de junho de 2013 do Ministério de Minas e Energia e foi, na sequência, realmente licitada no âmbito do edital de leilão número 7 de 2013, aprovado nos autos do processo em tela. Dessa maneira, por considerar as responsabilidades do agente de transmissão no processo de planejamento e expansão da transmissão, entende-se como adequado o alerta apresentado pela Brilhante quanto ao superveniente impacto no Sistema Interligado Nacional da conexão, na forma então pretendida pelo TEA Mandino. Com efeito, a conexão inviabilizaria a construção do novo pátio 138 kV e, pois, a expansão da subestação Inviema 2, necessária para a conexão da concessionária do Serviço Público de Distribuição de Energia Elétrica, Enersul. Diante da interferência identificada e do interesse da Adecoagro em utilizar o terreno destinado à ampliação da subestação, conforme consta do Memorando 383 de abril de 2013, emitido pela SCT nos autos do processo em tela, terceiro volume, foi realizada a reunião da ANEEL em 27 de fevereiro de 2013 com a participação da Adecoagro e da Brilhante. Na reunião, foi identificada a possibilidade de solução alternativa, consistente na implantação de conexão provisória, conforme projeto apresentado pela geradora, para permitir a entrada em operação da central de geração e viabilizar o tempo necessário à alteração do projeto e à construção do acesso definitivo, deixando livre o espaço destinado à implantação futura do setor de 138 kV. Assim, consoante informado pela SCT no Memorando 383, a Decoagro, por intermédio da correspondência sem número de 1º de março, solicitou a alteração da conexão da UTEA Mandina, fixada no despacho 1.276. Em consequência, foi emitido pela SCG novo despacho, de número 1.310, que autorizou a conexão provisória ao barramento 230 kV na subestação Inviema 2, utilizando a área associada ao setor de 138 kV daquela subestação. Determinou ainda a remoção das instalações provisórias até abril de 14. Com a emissão da autorização para conexão provisória, em 2 de maio, as partes passaram, nos termos do submódulo 3.3, do solicitação de acesso procedimento de rede e da resolução 281 de 99 a negociação contratual do CCT. Ocorre que, passado apenas 6 dias da publicação do despacho 1310, a Decoagro, pela carta de 8 de maio, alegou a negativa de acesso e requereu providências imediatas para que a Brilhante fosse obrigada a assinar o CCT e solicitou a abertura de processo administrativo. Verifica-se, todavia, que as alegações da recorrente foram prematuras, haja vista que não observados os prazos fixados no regulamento vigente. Constata-se, dos autos, que o CCT foi encaminhado pela Brilhante à Decoagro em 27 de maio, portanto, 25 dias após a publicação do despacho. Ocorre que, em 29 de maio, a Decoagro informou à Brilhante a desistência da conexão provisória autorizada pelo despacho 1310, e solicitou a alteração da minuta do CCT de forma a contemplar apenas a conexão definitiva. Diante desse conjunto de eventos, a SFE, por meio do ofício 296 de 2013, comunicou à Decoagro que não identificou elementos que justificassem a penalização da Brilhante. Considera-se adequado o procedimento adotado pela fiscalização e correto o entendimento apresentado pelo ofício 296, hora recorrido. Com efeito, ao contrário do que alegado pela recorrente, a fiscalização diante da denúncia cuidou de determinar as diligências necessárias à investigação, intimou a Brilhante para apresentar esclarecimentos, analisou os fatos e o direito aplicável e então concluiu que não assistia razão para a imposição de penalidade. Entende-se que, uma vez identificada a interferência da conexão da usina na ampliação da subestação Inviema 2,
não é razoável insistir na contagem dos prazos para a formalização do CCT a partir de emissão de parecer de acesso, pois as condições do acesso nele analisadas foram efetivamente alteradas pelo planejamento setorial. Da mesma forma, não é razoável exigir que a transmissora suporte conexão provisória em sua subestação sem a prévia formalização desse caráter provisório, pois após a implementação haveria risco de perpetuação da conexão diante da continuidade do serviço de energia elétrica com prejuízo à expansão do sistema interligado e, consequentemente, à concessionária Enersul. Acresce-se que o CCT foi finalmente assinado em 10 de julho de 2013, quando passados 42 dias da desistência da conexão provisória. Consoante informação prestada pela Brilhante, na correspondência 6 de 31 de março, as obras encontram-se em fase de conclusão. Percebe-se, pois, que não tivesse a recorrente pretendido utilizar provisoriamente o terreno destinado à ampliação da subestação em Viema 2, o CCT poderia ter sido assinado, as obras iniciadas e concluídas, tudo isso sem os atrasos que a recorrente pretende imputar exclusivamente à transmissora. A partir de tais argumentos, considerando que consta do processo 48.500.0042.21.2013-75, voto por conhecer do recurso administrativo interposto pela Adecoagro, em face do ofício 296 de 2013, emitido pela SFE, e no mérito, negar-lhe provimento. É o voto. Em discussão. Em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Portanto, a diretoria decidiu conhecer do recurso administrativo interposto pela Adecoagro Vale de Viema Limitada, em face do ofício número 296 de 2013, emitido pela Superintendência de Fiscalização dos Serviços de Eletricidade, SFE, e número, negar-lhe provimento. Próximo item. Item 1.